O ser humano mata os animais para sobreviver, e os animais se matam entre si para viver um pouco mais. Nossa, Schopenhauer! Cuidado para algum religioso não te atacar e dizer que isso é vontade de Deus. Que merda, hein? Então coloque, este mundo é um inferno para os animais e nós, humanos, somos seus demônios.